Bem, amigos, uma dica para fazer o fogo. Não importa se o chão tiver úmido ou seco, tu sempre faça uma cama antes. E sempre esteja em mãos as lenhas, o graveto, lenha fina, um pouquinho mais grossa, assim por diante. Hoje eu trouxe só o cantil, a faca e a pederneira. E achei um capim aqui no caminho. Vamos lá, acender o foguinho então. É isso aí, amigos. Bom fim de semana aí, bom mato para todo mundo.